Olha outro estupro aqui, ó. E vê se tem cabimento nesse estupro aqui, lá na cidade de Itiquira. Vê se tem cabimento. Se cabe na sua cabeça, se tem cabimento. Um pai de 24 anos, pai, 24 anos, foi preso após abusar sexualmente da própria filha de apenas 4 anos de idade. A filha deste vagabundo aqui, olha a cara dele. 4 anos de idade, foi estuprada por ele que é pai. Isso não é pai. Isso não é pai, isso é um velhaco. Um bicho não faz isso. Os detalhes nós vamos acompanhar agora na matéria do Igor Baggio. Venha, Igor. Um lugar inesperado para muitas pessoas, mas que esconde um cenário com personagens improváveis e com vítima inocente. Uma residência familiar localizada em Itiquira foi palco de um crime considerado imperdoável até mesmo pelos bandidos. Recebemos a notícia via conselho tutelar que uma menor tinha dado entrada no hospital, né, com ferimentos na região genital e que o médico pediu que fosse encaminhada aqui para a delegacia porque a probabilidade dela ter sido violentada era grande. Foi então que iniciamos as investigações e a menor, né, no caso, foi questionada sobre o fato, a qual narrou que o genitor dela, né, o Antônio Carlos, teria naquela noite tocado nela. No primeiro momento, a mãe da criança não acreditou na versão da filha e desacatou os policiais. Perguntamos para a mãe se ela sabia de alguma coisa, ela disse que não sabia. Num dado momento até usou de ofensas aí com a equipe de investigação, desacatando até, defendendo o marido. Mas a mãe contestava no intuito de ser marido dela, de ser o homem da casa, né? Por gostar muito dele. E ela, acho que o inconsciente, né? Brilha e ela falou, não é ele, não aconteceu, defendendo ele de todas as formas. Antônio Carlos da Costa Nogueira negou as acusações, mas pressionado, assumiu ter abusado sexualmente da própria filha de apenas 4 anos de idade. Num dado momento não aguentou toda a pressão aqui, né, e a família disse que ele tinha um comportamento bastante ligado a esse fato, narrou outras situações que até então não tinha sido denunciado. Foi onde ele não aguentou todas essas denúncias e acho que ele sentiu o peso, né, na consciência por ser filha dele e acabou confessando o crime. Ele vai responder por estupro de vulnerável, né, e posteriormente responder esse cumprimento do mandado que existe em nome dele, que é o crime de furto. Com imagens de Jason Parreira, apoio técnico de Gabriel Matheus, Igor Baggio para o Cadeia Neles.